Olá, eu sou Maurício Oliveira e este é o canal Salvador Rosas do Deserto. Hoje nosso vídeo está imperdível. Mas antes de prosseguir, peço que, se possível, se inscreva em nosso canal e deixe o seu like. Pode não parecer, mas esta simples ação nos ajuda e muito. Você já imaginou por quantos processos passa uma rota do deserto até que ela esteja pronta para ir para sua casa? Pois hoje viemos conhecer o espaço onde Valmor da Valmor Ademio, ou rosadodeserto.com.br, cultiva essas pequenas plantas maravilhosas. E ele vai nos mostrar em dois episódios como tudo acontece, passo a passo, além de dar inúmeras dicas sensacionais para você que cultiva sua rosa do deserto em casa, ou você que está começando a colecionar estas plantas agora. Então lhe faço um convite irrecusável para, ao iniciar este vídeo, não desgrudar ou desviar sua atenção um só minuto e se deliciar conhecendo este pequeno pedaço do paraíso, onde as sementes viram plantas multifacetadas e coloridas. Venha e nos acompanhe nesta maravilhosa visita. E aí, Valmor, como é que tá? Tudo tranquilo? Tudo bem, Maurício. É um prazer recebê-lo você aqui. Prazer é todo nosso. Muito legal. Como é que funciona isso, Valmor? Amari, é um processo, diria que a germinação é um processo simples, porém sistemático. Tem que ter alguns cuidados, né? Mas basicamente, e nesse tipo de plantio aqui, a semente é colocada num copinho desses, de café, o famoso copinho de café do escritório, com furos embaixo. Hoje é terça-feira, essa semente foi colocada para germinar sexta-feira. Então nós temos sábado, domingo, segunda, hoje é o quarto dia. Está aqui eclodindo. Claro que tem uma ou outra que está um pouquinho mais desenvolvida, como é a natureza, né? Então esse lote aqui que você está vendo aqui foi semeado sexta-feira. Então a pessoa em casa pode usar um copinho mesmo como esse? Desde que furado embaixo, para que não acumule muita água e não fique encharcado. Esse é um cuidado que ela tem que ter, né? É importante. Fazer sempre um furinho embaixo para a água escoar. Isso. Okay. Essa aqui já tem de 7 a 8 dias. Uma semana. Essas daqui. Isso. Que é o que vai ocorrer com essas que estão aqui. Então aqui atrás nós temos as que foram semeadas na sexta-feira. E logo aqui, para vocês aqui, verem, por exemplo, 7 a 8 dias. Tá. 7 a 8 dias. Perdão. Okay. Depois nós temos ali com 15 dias, Amaury. E aí depois nós vamos dar sequência aqui. Eu não semeio tudo em copinho, Amaury. Também tem células. A gente chama de bandejas sementeiras com células. Certo. Que daí essas aqui, depois de atingirem a maioridade, que eu chamo de 5 a 6 pares de folhas, daí elas passam para outro pote. Entendi. Né? E aí então essa que eu planto na sementeira é para dar crescimento, ou virar cavalo para enxertia, ou planta florida para venda. Ok. É um negócio. As do copinho são pessoas que querem comprar a planta com 3, 4, 5 meses. Querem experimentar o cultivo desde o início, praticamente. Na verdade, essa pessoa do copinho, ela quer a planta já no copinho para só transplantar e dar sequência. Ela não quer germinar. Entendi. Ou não tem tempo. Enfim. Tem medo de fazer o processo. Cada um tem a sua, seu desejo, né? Tem gente que quer a semente, e quer pegar da semente, quer vê-la germinar e quer ver crescer. Então, assim como tem gente que quer pegar uma planta dessa já um pouco maior, receber assim e dar continuidade. Entendi. Tem a ver com a questão do tempo também da pessoa. Às vezes a pessoa está no apartamento, não tem espaço para colocar 30, 40 sementes. E aí começa com 5, 6 dessas aqui e já está com o caminho andado. É a escolha do cultivador, né? Do amante da Rosa Deserto. Você começou com semente ou com plantinha ou com planta grande? Como foi que o Valmor começou nesse universo da Rosa Deserto? Amaury, isso aí é uma pergunta interessante. É lá por 2008, mais ou menos, eu comecei a pesquisar sobre a planta. E pouco tinha no Brasil. E aí importei 50 sementes, comprei pelo correio 50 sementes. Plantei. E aí, como ninguém cultivava, poucas pessoas e compartilhavam conhecimento, aí eu fiz um blog. É planterosadodeserto.com.br, para trocar ideias. E aí 50 sementes, aí você vende semente, não vendo. Aí você vende, mas não vendo. Aí você vê na plantinha, tá vendo aqui 5 plantas. Aí quando eu vi, tava com 5 plantas só. Mais 50 sementes. E aí esse negócio vai. E aí lá para 2010, mais ou menos, peraí. Vamos estudar um pouco mais isso aqui, que é uma paixão que eu sempre tinha. Eu sou um gaúcho criado desde pequeno na,
na roça, como a gente fala, de fazer queijo, salame, vinho, enfim. Mas aí o destino me trouxe essa planta para voltar a fazer aquilo que eu sempre gostei, que é cuidar de planta. E aí eu sou um cara metódico, detalhista, pragmático. Comecei a fazer contas, planilhas Excel e tudo mais, e custo, aquilo, estudo de viabilidade. Aí vi, lá por 2012 eu posso dizer que virou um negócio. Né? Já vendia, mas virou um negócio, negócio como dito, né? Planejado. E aí hoje estou com esse pedaço dessa produção aqui que você está vendo aqui, depois você já conheceu lá embaixo as estufas. E a gente pode acompanhar aí o processo então da semente até uma planta pronta para venda, vamos dizer assim. Pronto, Né? perfeito. Acho que seria legal. Vamos mostrar então como é feito esse processo. Pronto. Então, Maridão, dando sequência, você viu um bocado de plantas no copinho aqui. Aqui, vamos dizer que é o produto final desse produto, que é o copinho, a planta no copinho de café, de 3 a 4 a 5 meses, que tem um público que quer isso aqui. Ele quer chegar em casa, quer tirar do copinho, quer colocar num pote maior e quer dar sequência a partir dali. Ou ele tem pressa, ele não tem afinidade com semeadura, mas é aquele cliente que quer esse produto. Pronto. E aí daqui a pessoa transplanta e dá sequência. E tem um manual que é enviado que dá todo o suporte para a pessoa poder fazer esse transplante. Ensina como é que ele vai cuidar da plantinha dele. Até preparar um substrato, que geralmente é a maior dúvida dos cultivadores. Entendi. Nesse ponto daqui, vamos, ele não sabe, ele vai ter uma surpresa com a floração, não é isso? Porque a gente não tem como dizer o que é que vai sair daqui. Então isso termina sendo também uma coisa interessante para ele, né? Isso. Aquela coisa de o que é que eu vou. Vai ser uma branca, vai ser uma rosa, vai ser uma vermelha. Boa. Excelente pergunta e observação. As plantas de semente são surpresa. Então, você vai ter uma surpresa na cor que vai sair. A gente costuma vender isso aqui como cores surtidas. Sai em tons de vermelho, de rosa, de branco, de amarelo poucos. Então, saem matizadas. E é nessa linha aqui, tá? E na sua maioria, essas plantas aqui saem simples. Simples, ou Sim. seja, uma Então, camada de pétalas uma camada de pétalas. e Perfeita. geralmente em tons avermelhados e rosas, é isso? Rosas, isso. Um pouco de branco, matizados, não saem iguais, saem parecidas. É Certo. difícil você sair em cores iguais. Cores fiéis iguais, geralmente através da enxertia. Enxertia. Depois a gente. Então a garantia, na verdade, de uma planta, se você quer a planta de 100% determinada cor, certeza. 100% enxertia. Ou está florida e você vê na hora e compra, ou você compra uma planta enxertada. Se foi semente, está florida, que você sabe que é aquela flor. Se Pronto. não está florida, tem que ser uma enxertia. Isso, e que a pessoa tenha feito com material separado, identificado adequadamente, para ter certeza que será aquela cor que vai sair. E agora nós vamos passar para o outro lado da bancada lá para ver o final da planta semeada na sementeira com células. Ah, então vamos lá, vamos ver. Então aqui são as células ou bandejas sementeiras com células. Eu uso aqui uma célula de 180 ml. Bem enraizada, planta bonita, já dá para transplantar. Então daqui vai para um pote que a gente chama de pote PT15 ou PT13, que foi aquele marrom que eu mostrei anteriormente. Então aqui é feito o transplante, ela vai seguir essa cadeia aqui de sequência de bancada, fica numa bancada, ela vai florir e vai ser vendida, ou ela vai descer lá para as estufas que você já conheceu antes, nós vamos mostrar depois, para enxertia, tá? Que é o que eu gosto de fazer também, é o meu forte, agrega valor à planta e você atende à necessidade do público que quer uma cor nova, quer uma cor diferente, quer aquela cor específica. Então ela vai para. Depende do perfil da planta. Se é uma planta que tem muitos galhos, desenvolveu bem, ela pode ser uma planta de cor simples que vai florir e vai para o cliente. Tem apenas um galho ou tem poucos, eu podo, deixo um e faço a enxertia. Certo. Uma dúvida que o pessoal geralmente pergunta lá no canal, vamos, com quanto tempo eu tiro ela do meu copinho ou da minha sementeira para botar em um pote maior? Eu costumo passar a informação que ela tem que ter pelo menos. Se, olha, aqui nasceu até uma gêmea aqui, eu nem tinha percebido. Pelo menos 5 pares de folhas, ou seja, 10 folhas pelo menos. Ou que tenha 3 meses. Ou que tenha um porte desses. Porque às vezes você usa um substrato diferente, um fertilizante diferente, ela não atinge um ponto. Mas você vê que aqui é uma planta vigorosa, bem enraizada, boas folhas, vai fazer uma fotossíntese boa. Dá para ser transplantada tranquilamente, tá? Você não vai pegar e transplantar uma planta dessa aqui, por exemplo.
Né? Por quê? Está pequena ainda. Ainda tem nutriente aqui que pode ser utilizado pela planta até ela atingir pelo menos algo nesse sentido assim, para poder transplantar. Aqui eu transplantaria numa boa. Mas como esse aqui é um outro produto, vai para outra finalidade. Entendi. Mas se tivesse nesse tamanho e eu estivesse com falta de espaço, eu adianto logo o transplante. Então aqui, Mauri, é a sequência do trabalho desenvolvido lá em cima. Tem as estufas aqui. Então, aqui eu uso o sistema de gotejamento, né, daqueles tanques. Depois a gente mostra lá, sai a solução com o fertilizante e aí a planta vem para engorda, vamos dizer assim, né? Esse é o tipo de planta que vai crescer, vai florir e vai ser vendida dessa maneira, né? E aí depois nós vamos mostrar ali a sequência do enxerto, né? Que é o outro produto, que é o produto que eu adoro, porque você colocar cores e poder entregar cores diferentes, novidades, é legal. É legal a surpresa, mas você escolher uma cor, ou o cliente chega e fala aqui, eu tenho essa planta grande aqui, essa planta média, pô, eu quero branca aqui e vermelha em cima. É a planta personalizada, a pessoa sai realizada. Então, é uma coisa que eu gosto muito de fazer, é enxertos. Então aqui a gente tem essa área com sombrite, que a gente vai colocar mais uma estufa aqui que eu estava lhe mostrando. Aqueles tanques lá são 10 mil, 5 mil, 3 mil. O de 3 mil ele tem uma solução de fertilizante que, de acordo com a idade da planta, a gente vai colocando os ingredientes, fazendo a nossa formulação e aí entra para o gotejamento aqui nas plantas. Tem gotejamento e tem aspersão. Aspersão é quando a gente liga o aspersor e a água cai como se fosse uma chuvinha. Esses pontinhos amarelos que vocês estão vendo aí são copos de plástico amarelo e a gente passa um adesivo, uma cola na cor amarela também, que é um atrativo para insetos. Então é uma forma menos agressiva da gente combater insetos que prejudicam aí a rosa do deserto. Aqui o copinho que eu falei, Amorim, anteriormente. Então a gente já compra o pote amarelo e o adesivo cola atrativo é amarelo também, então a gente potencializa isso aí. E você pode ver aqui que tem vários insetos aqui colados aqui. Não é veneno, eles morrem porque ficam colados aqui e não conseguem mais sair. Na verdade, a cor amarela que já exerce uma atração grande sobre eles, eles vão até aí se ficam aprisionados no adesivo, é isso? Perfeito, é isso aí. Só fazer uma observação aqui, eu só tenho três plantas dessas aqui. Não é meu cultivo nem produção, é de colecionar. Está na hora, mais do que na hora de transplantar ela, tirar daqui, colocar pelo menos num pote 20. Tem uma pequena lá em cima e tem essas duas aqui. E elas dão uma flor, uma amarela e outra uma flor marronzinha, diferente, única, né? E tem uns espinhos, belíssimos espinhos mesmo, que se você encostar aqui, machuca mesmo. Ela é parente, é da família das Apocynaceae, que é a família das rosas do deserto. Você vê que o caldex também tem semelhança, as folhas, alguma coisa. Mas tem essa parte bem espinhenta mesmo. Dói, viu? E aqui, Amauri, essa bancada que você está vendo aqui. Então, o que a gente faz aqui? Aquelas plantas que eu falei que iam crescer depois da cela para o pote 15 e iam virar cavalos, chega aqui, nós fazemos um corte aqui, reto, e pegamos uma cor que é desejada e se faz um enxerto de pressão, que a gente chama. Dando tudo ok, depois de 15 dias vão sair brotos, esse plástico depois vai ser retirado e vai crescer um novo galho. Esse aqui eu estou deixando crescer além da conta. E aí nós vamos ter aquela cor específica que foi enxertada na planta. Então, você tem uma planta lá de cor simples, por exemplo, que é uma camada de pétalas, você pode colocar aqui uma tripla, uma quádrupla e assim por diante, amarela, vermelha, a cor que você deseja. Tem dois galhos, você pode colocar duas cores, uma cor cada galho, né? Essa aqui eu estou deixando crescer, por quê? Eu quero gerar mais material genético. Essa aqui é uma cor que se chama VT10, VT é porque é Valmor Terres. Essa aqui nem foi lançada ainda, então tem muita coisa nova aqui que não está no mercado ainda. Que foi criada aqui dentro. A gente pega um pólen de uma, coloca em outra planta, nasce uma vagem e pode ser que
saia dali, sairão cores novas, mas pode ser que saia uma cor aproveitável. O que é uma cor aproveitável? É uma flor que nasce com uma boa formação, com uma camada de pétalas interessante, as pétalas bem definidas, uma cor interessante e que floresce pelo menos umas 3 vezes da mesma maneira. Então aí você vai poder clonar. Imagina que você pega uma flor, nasceu uma única vez a flor, você viu e sai enxertando. E na segunda brotação saem flores defeituosas. Aí você já replicou. Então não é legal. Então espera a terceira floração, tá ok, vai para a linha de produção aí, digamos assim. E a gente começa a clonar. Às vezes é uma única planta. E aí dela aqui depois a gente faz 10, 15, depois das 15 daí vai aumentando até chegar um número suficiente para poder colocar. Na verdade é assim que se dá origem a uma nova denominação, digamos assim, de flor. Pronto, pronto. Eu peguei uma o pólen de uma, de outra, como eu tenho aqui, por exemplo, essa VT10, né? Eu tenho aqui a VT88, que também peguei o pólen de uma, coloquei na outra e saiu algo legal. Que aí depois a gente vai colocar à venda. Eu tenho aqui Bia, que é o nome da minha filha, Pote, que é o apelido da minha esposa, que se eu não tivesse também, ia ter um probleminha lá, não? Até a sogra tem nome de flor aqui, amor, pra você ter uma ideia. Então, até a cunhada tem, né? E aí a gente vai brincando com isso. Mas tem cores aqui que são cores já conhecidas e consagradas no mercado. Por exemplo, a EV407, que é lá da Estância Vitória, lá do norte do país. TS320, que é lá do Takemura, grande, japa, gente boa pra caramba. Pra mim, o top do top das adênio, né? LM, que é o Luiz Michelon lá de São Paulo, que é de São Paulo. E aí vai. Então tem... Aqui são enxertos que foram... feitos. Aqui só para o pessoal ter uma noção, esses aqui tem uns 10 dias que a gente tirou plástico. Então aqui tá vendo aqui, ó, enxerto. Esse do lado aqui, ó, tá interessante mostrar, ó. Esse especificamente aqui, ó, é do cavalo. E esse aqui é do enxerto, esse também. Então aqui, a partir daqui, sairá a cor belga, que é uma amarela sensacional. Depois coloca a foto aqui para o pessoal saber e matar a curiosidade. Pronto. E eu tirei esse galho aqui por quê? Porque é o galho que está do cavalo, ou seja, vai estar provavelmente uma cor simples. Então eu não quero essa cor e também evito que ele roube energia e a energia se concentre para o enxerto novo e aí dá sequência. Então vamos, na realidade todas essas plantas e variedades de rosa do deserto que a gente está vendo aqui na sua propriedade estarão disponíveis em breve no seu site, que está sendo reformulado por agora, né? Tem previsão mais ou menos de quando as pessoas podem adquirir ou ver essas plantas no seu site? Eu sempre vendi sementes e plantas. Então agora a gente está criando uma nova logística de distribuição com empresas que não o correio para entregar plantas com mais qualidade, mais agilidade, mais segurança inclusive. Então eu dei um tempo de venda no site. Mas sim, estarão. O que acontece é que nem todas as cores estão disponíveis. E cores são sazonais, né? A gente faz um lote, vende, e gosto é uma coisa um tanto interessante. Então, às vezes a pessoa só quer vermelho e sai vermelha. Então, época dos namorados. O que tiver de vermelha vai vender, porque é a paixão, né? Perto do final do ano, todo mundo quer ficar rico. Então as amarelas vendem tudo, né? Então tem alguns momentos que fica uma cor ou outra sem, mas a gente sempre coloca variedade lá e procura não deixar faltar, mas acontece. Pronto, a gente vai estar colocando aqui o endereço aqui embaixo também para o pessoal poder estar encontrando o Valmor facilmente. Por exemplo, essa aqui, só para finalizar, de enxertos. Essa aqui é a Ina 8. Essa é a homenagem à minha mãe. O nome dela é Ina. Então, ela ama essa cor aqui. Vou colocar a cor aqui logo depois para você ver. Essa bancada que você está vendo aqui é o que a gente chama de bancada matrizeira. Essas aqui são as que vão, um banco genético, que vão distribuir o material para os enxertos, né? Então dali até lá embaixo, aí você pode mostrar pro pessoal aí, você vai encontrar diversas cores aqui, e desde cores, digamos assim, que já estão no mercado há um bom tempo, como cores novas, novidades, né? Que estão saindo. Então o que a gente faz? A gente chega aqui na planta que tem interesse em enxertar, né? Por exemplo, a Steel, que é uma cor já conhecida há muitos anos dos colecionadores. E aí você vem e faz um corte aqui, e você tem todo esse material aqui
onde você corta pedacinhos que tenham pelo menos duas gemas, o ideal é duas a três, e aí você vai fazer a enxertia. Quando você faz a enxertia que a gente já falou, que é esse pedacinho menor que está aqui em cima, vai sair então a estio, porque foi que eu coloquei a estio nesse cavalo aqui. E aí a pessoa vai receber com certeza e com garantia a cor que ela viu na foto. Pode ter aí uma diferençazinha ou outra de tonalidade, bem pequena. Às vezes por conta da iluminação, por conta da câmera que tirou a foto, até da tela do seu computador, do seu smartphone, mas é praticamente aquilo. E aí tá Fagner, meu escudeiro. Tudo bem aí, Fagner? Tudo bem. Fagner tá fazendo o quê? Ele tá tirando o plástico que foi colocado quando fizemos o enxerto de pressão, né? Então já brotou, já germinou. Essa aqui, uma ou outra falha, e a gente reaproveita depois do cavalo. Então, tira o plástico e dá sequência no broto aí, e vai crescendo e vai dar flor. Interessante falar que depois que é feita a enxertia, em até 4 meses, uma planta bem cuidada, na maioria das vezes acontece com 3 meses, mas em até 4 meses, até porque ela vai para o cliente, viaja, sofre um pouquinho, mas em até 4 meses após a enxertia, floração certa. A não ser que você mora numa região fria. Se você mora num lugar ensolarado, ou se você está pegando o início da primavera para o verão, em 4 meses, no mínimo, no máximo, a flor está lá, linda. E assim encerramos a primeira parte desta visita. Não perca a continuação no próximo vídeo. Obrigado por assistir nosso conteúdo. Se gostou, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar as notificações e deixar seu like. Sugestões, elogios ou dúvidas. Muito obrigado e nos encontramos no próximo vídeo. Até lá!